Você já parou para pensar no poder de uma palavra? Uma sílaba solta no ar, um rabisco no papel, uma mensagem de texto que some no celular. São apenas palavras. Até o momento em que elas carregam uma vida inteira. Até que alguém as organize numa ordem tão específica, tão única, que elas passam a carregar não um significado, mas um mundo. Um cheiro, uma rua, um olhar, um medo, um amor que não cabe no peito. É sobre isso que vamos falar hoje. Sobre a história escondida entre versos. Sobre como uma música pode ser muito mais que um som. Pode ser um retrato, um espelho, um diário aberto. E se você gosta de desvendar as histórias por trás das canções, das memórias que deram origem aos versos, você está no lugar certo. Não vai querer perder nenhum desses documentários musicais. Então já aproveita e se inscreve no canal, ativa o sininho, porque toda semana trazemos uma nova história para você se conectar. A música que vamos mergulhar hoje começa com uma aparente simplicidade, que é pura filosofia. Palavras são apenas palavras. É um suspiro, quase um desânimo. Mas é uma armadilha poética, porque o que vem a seguir é justamente a prova monumental de que palavras são tudo. Elas são a matéria-prima da memória. E o nosso narrador, essa voz que nos convida para dentro da cabeça dele, se define de um jeito revelador, excêntrico, cênico, observador desde pequeno. Já dá pra ver o filme, não dá. A criança quieta no canto, absorvendo tudo. E o cenário é imediatamente desenhado. As ruas de barro da Guanabara, o morro do Apagão, a escadinha, os manos, a família. É um retrato afetivo de uma geografia que vai muito além do mapa. É o endereço da alma dele. E então vem a primeira grande viagem no tempo. Um lamento, talvez. Uma constatação profunda. Eu não sei se sou o único que olha ao redor e sente muito ao lembrar como eram nossos dias antes da internet. Presta atenção nesse sente muito. Não é só saudade. É uma sensação de peso, de volume, de uma época com outra densidade. E os detalhes são deliciosamente específicos. São a chave para fazer qualquer um que viveu os anos 90 ou início dos 2000 sentir um frio na barriga. Encapar cadernos, assistir TV, ouvindo o jogo no rádio, uma multitarefa analógica que era um ritual. São flashes que reconstroem um mundo. E no meio desse mundo, a figura do pai. O pai que apresenta o mundo. O estádio, o CD do Sabotage, a buta da Kish do Camelódromo, a camisa 10 do Adriano na Inter de Milão. Esse pai não é apenas um provedor, é um curador de experiências, um guia cultural. Me ensinou a ler. Uma inspiração para ser. Veja como é lindo. Ele não diz, me ensinou a ler livros. Me ensinou a ler o mundo. A decifrar os códigos do futebol, da música, da rua. E num refrão interior, ele sussurra. Palavras, palavras. Como se estivesse tentando reduzir tudo aquilo a algo simples, mas fracassando. Daí, a cena muda. A lente se vira pra mãe. Mãe, tu és foda. Me teve tão nova. É um elogio cru, direto, despojado e profundamente respeitoso. Ela é inspiração para dar valor, para não temer. E é um pedido, quase uma prece leiga. Guarde aquele desenho que te dei. É a arte da criança oferecida à mãe jovem. E aí, uma das frases mais brutais e verdadeiras sobre a maternidade e a paternidade. Filhos são assim. E ele expande. Nas ruas, formam alianças que chamam de irmãos. É a família que se escolhe, mas também é na rua que se dá de cara contra o muro ao encarar traições. Há um cansaço nesse verso. Com o cheiro da noite, volto pra casa. Ele carrega o cheiro das experiências, boas e ruins. E então o Marco já sei o que não quero a véspera dos 30. Há um balanço existencial. O mundo levou boa parte da bondade que ele tinha. E qual é o antídoto? Aplico a terapia da caneta. A escrita como cura, como análise, como escape. A arte que é, ao mesmo tempo, desinspiração e meu ganha-pão. É desse lugar contraditório, de cansaço e necessidade, que renasce a criança e a criação. Ele faz uma metáfora poderosa. Meus sons são meus filhos. E busca uma espécie de milagre cotidiano. A multiplicação dos peixes, o que mata a sede sem caprichos. É a busca pelo essencial. E atinge um estado de graça artística. Não há lacunas entre o eu e o lírico. O homem e o artista são um só. A vida vira letra, a letra vira vida. Efeito sonoro de transição suave como um respiro. E a vida, em sua roda viva mais fundamental, acontece. Agrupam-se gametas na cabeça do bebê. A biologia poética. A chegada de um filho é descrita como um evento cósmico, vindo de outro planeta na essência do DMT. É um ser misterioso. Vi você nascer. Guardei seu cordão na gaveta, tentando entender o porquê. Aí está, o pai observador, agora diante do maior mistério, e ele encontra uma resposta simples e complexa. A vida é ver alguém crescer diante dos meus olhos. O texto se enche de uma corporeidade do amor. É o lado esquerdo do peito latejando, é ficar acordado ao lado do berço. É entender que viver para outra pessoa sorrir tem um preço. E esse preço é pago, letra por letra, palavra por palavra. E, letra por letra, palavras são apenas palavras. O refrão volta, mas agora com um sabor completamente diferente. Antes era uma dúvida, agora é uma ironia eterna. Claro que são apenas palavras, enquanto você não perceber os olhos atentos do seu filho. Aí a frase ganha outra dimensão. E vem o furacão da paternidade,
no dia a dia, a mais pura poesia do ordinário. Eu nem me vi envelhecer, preenchendo minha ausência em brinquedos. O palhaço vai chorar em segredo. A imagem é fortíssima. O pai palhaço que faz rir, mas guarda suas dores pra si. Os primeiros passos, abraços. Os pés não cabem mais nos sapatos. A passagem do tempo é física, é mensurável no corpo das crianças. E ele lista o amor em ações. Apenas atenção nos horários. O livro aberto sem glossário. Tá em todos os aniversários. Mas o tempo também distorce. Machuca. O divórcio. Dinheiro faz seus pais serem sócios. O dinheiro faz de tudo negócios. Eu sufoco, porque a paz é um estado utópico. É o grito do homem adulto, espremido entre o desejo de ser um porto seguro e as pressões do mundo. Aí ele olha pelo retrovisor do carro e vê as cadeirinhas. E no sorriso dos filhos, encontra a redenção. Uma janelinha de alegria no mais velho, a alegria que sopra em cima do bolo na mais nova. É a felicidade nas pequenas cerimônias. Ele reconhece as faltas. Eu sei que às vezes fico longe, mas contando os dias. E mostra a realidade sem verniz. O mais velho viu seu pai contando moedinhas. A mais nova viu seu pai contando carneirinhos. Duas imagens de um mesmo homem. Um, na luta financeira. O outro, na doçura de fazer a filha dormir. E ele se redime, sendo criativo quando conto várias historinhas. Até a dor ali ele absorve. Da bicicleta, caio, eu sei como arde. É a empatia como um superpoder. E num crescendo emocional, ele confessa: eu sinto que eu só sinto saudade. Eu sinto que é amor de verdade. Cansado, trabalhando até tarde depois de passar o fim de semana no parque. É a vida real. Tudo mudou rápido demais. O tempo é um deus estranho. Só quero proteger meus anjos. Livrar da frustração dos sonhos. E então, a voz dele muda. É como se ele se virasse da câmera, do microfone e falasse diretamente com eles. Os filhos. Surge o pai protetor, o pai navegador, que conhece os perigos do mundo. Sai da rua agora, anda. Vai pro banho. Senta aí na mesa, anda. Come tudo. São ordens carregadas de cuidado. Não fale com estranhos, o pai conhece o mundo. É a sabedoria dura da rua sendo passada adiante como um escudo. Para ser melhor, estude e dê o melhor em tudo. A cartilha do esforço. E a promessa máxima: enquanto eu for vivo, vocês vão ter abrigo. Ele quer ser o melhor amigo, mas sabe que será falado mal. E dá lição sobre a maldade alheia. Quando falarem mal de mim, digam: não acredito, as pessoas sempre falam do seu próprio umbigo. É um ensinamento sobre projeção e inveja. E ele identifica o inimigo abstrato. Eles querem que vocês cresçam dentro de uma caixa. Moldam as crianças para ser presas fáceis. É uma visão quase de revolução. A missão dele como pai é livrá-los de viver uma farsa. E ele ri poeticamente da própria ambição. Em resumo, isso não caberia numa faixa. Toda essa sabedoria, todo esse amor, não cabe num disco de 3 minutos. Cabe numa vida. E ele finaliza com o testamento. Compartilho meu amor pela vida. Compartilho o prazer da partilha. A maior prioridade é a família. São máximas, mas que soam verdadeiras, porque vieram após toda a jornada emocional. Só confiam na sua mãe pra qualquer coisa, qualquer fita. Mas nunca fujam de uma briga, muito menos da luta. Equilíbrio perfeito. O amor é a força que muda um ponto de vista. E a herança que ele pode deixar não é material. Eu posso proporcionar a vocês somente o valor real da conquista. É ensinar a pescar, não dar o peixe. E aceita a própria mortalidade com uma serenidade que só a arte pode dar. Eu estou nas fotografias, no seu DNA, na sua biologia. O tempo é só matemática e física. E se eu morrer, não chore não. É só poesia. Efeito de música crescendo e depois baixando, deixando apenas a voz. É só poesia. Ele reduz a morte, o fim, a ausência a uma categoria literária. Se a vida foi vivida com a intensidade de uma canção, com a verdade de uma letra sincera, então a morte não é o fim. É apenas a pontuação final. Um ponto final que, nas mãos de quem fica, vira reticências. E é isso que fazemos aqui. Buscamos as histórias por trás das poesias que embalam nossas vidas. Cada música é um universo, cada verso é uma pista. Se você chegou até aqui, se essa história tocou em alguma memória sua, se fez você pensar no seu pai, na sua mãe, nos seus filhos, no seu bairro, na sua infância, então você entende por que esse canal existe, para celebrar essas conexões. Então, faça parte dessa comunidade, clica em inscrever-se e vem com a gente desvendar mais histórias que vão muito, muito além das notas musicais. A jornada não para por aqui. No final das contas, ele tinha razão no começo e no fim. Palavras são apenas palavras. Até o momento em que alguém as usa para construir um abrigo, um mapa, um espelho, um pai, um filho, uma vida inteira. Até que se transformem em poesia. E aí, elas são tudo